você está procurando um microcomputador, chega bem pertinho que eu quero mostrar este aqui para você. A gente fala do Celeron 400 com a configuração. 14 polegadas, mouse, mousepad, teclado, completinho, com kit multimídia e acesso para a internet, o jeito que você precisa. Quanto? R$1.499, pessoal. Preço à vista, facilita em até? Uma mais 15 vezes, com a menor taxa do mercado. Volta que eu quero mostrar um outro para você. Um M2300 com a mesma configuração por quanto? Isso aí, R$1.299, pessoal. É para você levar agora. Agora, vamos falar um pouquinho da JR Systems, né? Nós passamos preço, só para você ter ideia. Agora, você não tem tempo, você trabalha muito, você pode ligar, eles vão aprovar o seu crédito através do telefone, vão mandar entregar para você. Se você não quiser assim, pode vir até aqui, você leva na hora, pronta a entrega, tá ali a caixa, vai desse jeito para você. Tá vendo? Assistência técnica eles oferecem. Atenção, você é empresário que precisa de assessoria na área de informática. JR Systems tem profissionais qualificados para oferecer isso para as empresas. Vamos até você e fazemos o melhor serviço para você. Com o precinho bom, um precinho especial para você, empresário. Quer dizer, correr para JR Systems. Tem a loja virtual também. E o horário deles é de segunda a sexta, das 9 às 19, sábado das 9 às 18 e domingo das 10 às 16 horas. Os endereços: Rua Bonifácio Cubas, 411, Freguesia do Ó, telefone 3931-4545, do Brooklyn, qual o endereço? Endereço Rua Joaquim Guarani, 105. 105. No Brooklyn, telefone? 5184-0206. E no Tatuapé, Rua Tijuco Preto, 188, telefone 6193-0002. Vem pra cá. Venha fazer o bônus, eu gosto do ano 2000.